eu acho que é um momento de ação, né? Porque a gente conversa muito, todo mundo, o momento hoje, graças a Deus, acho que no Brasil inteiro é um pouco assim de consciência de que a gente precisa resolver alguns problemas e claro que as crianças são o futuro do país. Se a gente resolver o problema dela, a gente resolve um problema futuro breve, ainda nosso, dos nossos filhos e netos. Então a esperança é uma forma de fazer isso acontecer, né? Porque a gente fala muito, mas pouco faz. E o Criança Esperança dá a oportunidade de quem não sabe como ajudar, ajudar. Então é super significante e é sempre um divisor de águas, eu acho, né? Quando pinta o Criança Esperança, a gente volta a viver aquele momento de pô, fiz a minha parte, ajudei, é muito bacana. Falando nessa coisa de futuro, de criança, de adolescente, queria que você me falasse um pouquinho do ano eleitoral e o voto do adolescente, do jovem. Eu acho isso é uma questão delicada, porque a gente tem um preconceito político muito forte no Brasil, né? Não é à toa, né? É igual você falar que jogador de futebol brasileiro é bom, é você falar que o político brasileiro é corrupto. Ah. É claro que tem exceções, o problema é toda a informação. Eu acho que tem também muita gente já tem uma certa idade que não sabe de política, então eu acho que não muda muita coisa. Se você vai ter, você fala, um garoto de 16, 17, 18 anos pode votar, sabe votar, e um de 40 sabe? Que informações políticas a gente tem, verdadeiramente falando? Então eu acho que é mais questão de tentar também fazer um trabalho para conscientizar, já que vai dar a oportunidade das pessoas mais jovens votarem, vamos tentar ajudá-las a ter informação sobre quem está sendo eleito. Acho que a campanha política ainda podia melhorar um pouco, né? A campanha é aquela coisa muito oba-oba e cada um faz o seu. Podia ter uma forma de se fazer campanha política no Brasil um pouco mais verdadeira, tipo CPI. Acho que ia ser mais interessante. Voltando para a Rede Globo, você está de novo aqui no Criança Esperança. Como é que é a tua participação? Você vai apresentar? Eu vou falar umas palavras bacanas, dar um oi para todo mundo, falar que eu voltei. O resto é surpresa também, né? Agora, não sai no site, ninguém mais assiste. O que você pode adiantar de Caminhos da Índia? Olha, um novo momento da vida, né? Muito legal, eu estou assim, já encantado. Tive uma reunião já no primeiro dia de contato, no dia 1º de agosto. Já encontrei a Glória e o Shetman lá na Taigon. Já tem lá um laboratório montado, muito legal, mas é assim, muito diferente do conceito que eu tinha, com certeza que todos vocês têm, né? Da Índia, né? Eu não sabia o que era aquilo, a história das castas, quer dizer, é um universo muito complexo e muito fascinante. E muito diferente, né? Então vai ser uma trama, uma novela surpreendente, com certeza, porque é outro planeta. A Índia é realmente um outro lugar de hábitos diferentes, onde você não tem religião diferente da sua vida cotidiana e política, né? Tudo junto. Então, vai ser uma experiência de vida, né? A gente está indo para lá no meio de setembro, com uma equipe grande, ficar na Índia, vivendo ali um pouco daquele universo. Vai ser uma viagem, com certeza, fascinante. Você vai fazer um indiano? Desculpa. Hã? Você vai fazer um indiano? Eu vou fazer um indiano. Mas um indiano já, digamos, ocidentalizado. Adaptado. Americanizado. Nascido na Índia e morando no Rio. E vem dos Estados Unidos. Dos Estados Unidos. Não posso falar mais nada, gente. Não me confundindo. Você já pensou em algum tipo de laboratório? Tem tudo, não. Tem todo um preparo. A gente tem lá uma estrutura montada. Foi muito legal. Fizeram um cenário indiano que era pra trás. E tem ali um lugar para você fazer yoga, para você ver vídeo. Peguei muitos filmes também para ver, estou começando agora, né? Olha, tem um casamento à Indiana, Dharma, tem uns filmes bacanas de Bollywood, né? Bollywood, E tem também os filmes que são os mais significativos, são os filmes documentários. Para falar das castas, de como é, entender um pouco o universo, porque o mercado retrata sempre de uma forma romântica. E o documentário te dá um visual que todo mundo fala, eu não fui ainda, mas que. Poxa, você vem, fala que você entrar numa favela depois de vir da Índia, você vai achar bonito, organizado. Porque é uma pobreza, ao mesmo tempo existem as grandes metrópoles, os centros de tecnologia, enfim, é um contraste muito grande. É uma experiência que eu acho que eu só vou ver graças à TV Globo, né? Porque eu acho que eu nunca. É meio assustador, né? A gente já vive tão perto aqui da miséria, do disparate, do desequilíbrio, da desigualdade. Então, eu particularmente, agora eu já me fiz me fascinar pela ideia, mas no início eu fiquei mexado, mas quando eu comecei a navegar um pouquinho nesse mar aí, é bem legal. E projeto para ser? Vai ser uma escola, né? Pois é, vou apresentar o programa. Por enquanto não, por enquanto a novela, contato diz nada, nem eu vou dizer. Por enquanto a novela, vamos focar no que está acontecendo, né? Senão a gente passa o carro na frente dos bois. Por enquanto é isso. Como chama seu personagem? Criança Esperança. Seu personagem, como chama? Cara, acho que é Barruano o nome.
Vai contracenar com a Juliana. Se inscrever, papo. Juliana Paz. Vou nem arriscar, porque... Vou contracenar com a Juliana Paz. A Garra fica por sua conta. Você tá sabendo. Como é que é? É isso aí. Contracenar com a Juliana Paz. A Juliana Paz vai ser a Maia, vai ser a... Ser parente dela, para romântico dela. Muito legal, uma história muito bonita. Muito, muito bacana, uma história de amor que eu acho que não se faz há muito tempo. É o Romeu e Julieta, indiano, muito legal. Vão passar quanto tempo lá para esse tempo? A equipe acho que fica uns 40, 50 dias. Eu devo ficar 20, 25, a princípio. Começar a chover, não sei, tudo atrás. Você vai ser papai de novo, né? E aí? De novo, tá lá, tá no forno. Você sabe o sexo? Eu acho que é menino. André agora é tudo natural, André não quer muito fazer... ultrassom pra ficar radiação lá. Ela não gosta muito da coisa da radiação. Então, a gente teve a informação de 80% de chance de ser menino. Mas eu tenho alguns amigos que tiveram essa estatística e não se confirmou. Então, eu não sei. Pode ser menino. Mas André não tá fazendo nenhuma ultra? Ou faz de vez em quando? Os mínimos Nutricionista funcional, né? Então, pós-graduada, agora tá impossível. Então, ela já sabe. O jeito eu acho bacana, se alimenta bem, tá super saudável, super ativa. Tá bem. Agora, esse veio programado, veio de susto, tudo bem programado, né? Uma programação. Uma programação desprogramada. Mais um fecha a fábrica? Eu ia fazer uma brincadeira, mas não vou fazer. Aquela programação SBT. Né? Tá programado, mas muda na última hora. Essa vida pra Globo, o que você falava sobre as suas expectativas de novo na emissora? Estou muito feliz, né? Eu comecei aqui, enfim, fiz oficina da Globo, na época do Tônio Carvalho, né? Com o Rodrigo Santoro ali, a gente fazendo teste para minissérie, muitos anos, né? E é óbvio, né? A minha saída, eu fiquei muito feliz. Foi uma experiência muito bacana, enfim. Mas é ótimo voltar a encontrar os amigos, que são muitos, né? E é muito legal, é como se tivesse feito uma viagem e tivesse voltado depois de 4 anos morando fora. É gratificante, confortante, como estimulante. Como foi essa volta? Foi o convite feito? Foi um acordo, né? Uhum. Foi... Como que é essa experiência de convergência voltar? Convergência de ideias, assim. Casou. Apresentando, agora você não tá atuando, assim. Ah, ótimo. Você tava mais ou menos querendo isso ou você queria mais apresentar? Não, eu tô feliz. Eu não sou aquele cara que foi de consumo, tem ideais, eu tenho... Eu costumo sempre fazer o pinta, senão você fica aquela angústia de achar gramado vizinho sempre mais verde, né? Eu não... Claro que tem planos, que a vontade, mais aqui ou mais ali, mas eu, essa novela foi uma barato, assim, eu fiquei fascinado, eu não esperava, assim, ter um convite tão bacana, tão rápido, e uma novela que se vê pouco hoje, né? Falando de outro país, de outra cultura. É fascinante. As pessoas vão se fascinar com a novela, porque é outro universo, é outro lugar. A gente não entende. Isso aqui nunca estaria acontecendo lá. Uma coisa assim, vocês mulheres assim, à vontade, sabe? É uma coisa. É muito louco. Vocês liberam o máximo do chat.